Olá, amigos do Botafogo Memória. Venho aqui hoje para rememorar com vocês a magnífica história da fusão que fez surgir o Botafogo de Futebol e Regatas. Como vocês sabem, o Botafogo de Futebol e Regatas surgiu em 8 de dezembro de 1942. Resultado da fusão do Clube de Regatas Botafogo, fundado em 1º de julho de 1894, portanto ao final do século XIX, e do Botafogo Futebol Clube, fundado 10 anos depois, em 12 de agosto de 1904. Esses dois clubes viveram vidas paralelas a partir de 1904, com o surgimento do Botafogo Futebol Clube. Os dois clubes tinham o mesmo nome, as mesmas cores, o preto e o branco, estavam situados no mesmo bairro de Botafogo, tinham muitos sócios em comum. Muito bem. Existem algumas lendas urbanas que dizem, a primeira, que a morte de Armando Albano, aquele atleta do basquete que caiu morto em quadra em 12 de junho de 1942, num jogo de basquete entre o Clube de Regatas Botafogo e o Botafogo Futebol Clube, e ele era atleta do Botafogo Futebol Clube, e o Botafogo Futebol Clube vencia por 23 a 21, que essa morte do Armando Albano, claro, trágica, não é? Imaginem um atleta morrer em quadra, é que proporcionou a fusão do Clube de Regatas Botafogo com o Botafogo Futebol Clube. Não é bem assim. Essa fusão já vinha sendo cogitada desde pelo menos 1931, muito tempo antes. Havia resistências de ambas as partes. Simplesmente, a morte de Armando Albano acelerou um processo que já vinha acontecendo, como eu disse. E temos aí duas figuras que eu gostaria de destacar nessa questão. Primeiramente, a figura de Carlos Martins da Rocha, Carlito Rocha, que era do Botafogo Futebol Clube, foi atleta, enfim, vocês sabem, mas era na parte de esportes náuticos, filiado ao Clube de Regatas Botafogo, ele não, perdão, ao Clube de Regatas Guanabara, ele não era afiliado ao Clube de Regatas Botafogo, ele era afiliado ao Clube de Regatas Guanabara. Mas o Carlito era o entusiasta da fusão, haja vista que ele se reuniu com Aderbal de Souza Bastos, do Clube de Regatas Botafogo, em seu escritório na Rua da Quitanda, para juntos fazerem o protocolo da fusão, que foi encerrada, né, em 8 de dezembro de 1942, na nossa sede de Venceslau Braz, né, no Palacete, uma reunião conjunta dos dois conselhos deliberativos, do Regatas e do Futebol, vamos falar assim, presidida por um outro grande personagem dessa história, chamado Álvaro Werneck, que havia sido um dos meninos fundadores do Botafogo Futebol Clube e havia sido presidente do Clube de Regatas Botafogo em 1920, por exemplo, quando ele inaugurou a sede do Clube de Regatas Botafogo, chamada Palacete Mourisco. Bom, essa fusão foi tão feliz que fez nascer esse escudo aqui, que tem o contorno suíço do Botafogo Futebol Clube e a estrela solitária do Clube de Regatas Botafogo. Da mesma forma, a nossa bandeira tem as listras do Botafogo Futebol Clube e a estrela do Clube de Regatas Botafogo. Na verdade, a data magna do Botafogo é 8 de dezembro, porque é onde houve a fusão. As outras duas datas, 1º de julho do Regatas e 12 de agosto do Futebol Clube, são comemoradas, respectivamente, como a dos desportos náuticos, em 1º de julho, e dos desportos terrestres, em 12 de agosto. Esse clube Botafogo de Futebol e Regatas, que é pelo qual nós torcemos, ele então incorporou todas as glórias, patrimônio, tudo dos dois clubes que o antecederam, que deram a ele a formação, que o formaram, tá? Então eu vejo muita confusão, as pessoas às vezes fazem muita confusão, porque o Botafogo é um clube muito especial e a sua
Nós temos três datas para comemorar, mas a data que tem que ser comemorada com mais efetividade é a data magna do Botafogo, que é 8 de dezembro. Tá? Então, esse, assim, é a primeira vez que eu venho a esse assunto. Eu pretendo voltar a esse assunto para trazer mais detalhes. Tá? Então, viva o Botafogo! Seja sob a forma de Clube de Regatas Botafogo, Botafogo Futebol Clube, mas principalmente seja pela forma do Botafogo de Futebol e Regatas. Não esqueça de apertar o sininho e se inscrever no canal. Botafogo, o mais antigo clube multiesportivo do Brasil, campeão de 3 séculos.